Benção tio. Mas que bom que você veio, Luizinho. Que bom que você pôde vir. É porque vocês não deixam a gente vir sempre, né, tio? Deixa a gente preso, fica na gaiola, só deixa vir uma vez por ano. Tem que conversar com ele para que isso possa acontecer mais vezes, né, Luizinho? É, as pessoas primeiro têm que gostar de nós também, né, tio? Tem Bom. gente que não gosta de ele, fala que tinha ele tudo capetado. Ah, eu gosto. Que bom que você pôde vir. E, Luizinho, me diz uma coisa. Quando você vem em terra, quando você vem, você realmente fica feliz? Você gosta? Eu gosto, tio, porque a gente vem sempre dia de festa e gosta de fazer festa com os outros, aí a gente consegue tirar a risada dos outros. Consegue tirar o quê dos outros? Risada. Ah, risada. Que aí a pessoa, quando tá triste, ela começa a dar risada, ela melhora de novo. É verdade. É verdade. Mas, ô Luizinho, por que que sempre que você ou que um outro erexê chega, ele chega pedindo bênção? Isso é porque a gente aprende na escola de Santo Agostinho que todo mundo tem Deus. E quando eu chego por você e eu peço bênção por você, eu tô pedindo bênção por Deus dentro de você. Aí sempre todo mundo. É, quando neto fala pro vô, tio fala pra tia, bença, pedindo a bença para Deus estar dentro da pessoa. E quando a pessoa fala Deus te abençoe, ela faz esse Deus ficar contente, porque tá reconhecendo que tem Deus dentro dela. Olha que Tá? legal. É, tem gente que não sabe isso. Olha que legal. É bom, ouvir isso com a pureza de uma criança para todo mundo possa sentir realmente seu Deus interior e como é importante esse. É uma coisa tão simples que é tão importante para a vida de tanta gente, uma bênção, não é, o É, se Luizinho? todo mundo pode abençoar, tio. Todo mundo, ó, hoje não falta gente nesse mundo para amaldiçoar, mas tem muita gente para abençoar também. É verdade. É verdade. E quando você chega o trabalho, você pede bênção a todo mundo e você abençoa todo mundo também, é Para assim? todo mundo, até o cachorrinho eu peço bênção, tio. Legal. E me diz uma coisa, quando você vem trabalhar, você também gosta de doce? Eu gosto de doce, eu gosto de fazer o AG1, eu gosto de tudo, tudo que enche a barriga, tio. O problema é depois ir embora. Por que que você faz o AG1, Luizinho? AG1, porque ensina que comida é bença, que quando os outros fazem comida para festa, tá colocando amor, tá colocando caridade, colocando bença, reza para fortuna, prosperidade, saúde. Aí quando coloca G1, você tá comendo a benção. E oi, tio, hoje fica com a barriga cheia de tanta benção quando comendo. Ah, que bom! E o doce? Quando você vem, você utiliza ele com ferramenta para abençoar também, Luizinho? É o doce, porque as pessoas pensam que ele só come doce, mas se nós comíamos só doce, nós ia tudo morrer de desbete. Aí a gente coloca o doce na boca da pessoa, a pessoa adoça. E ela lembra de quando ela era criança que ela comia bastante doce, começa a ficar mais leve, aí fica mais fácil trabalhar a pessoa. Aí eu gosto de doce, eu gosto de quindim. De quindim? É, e gosto de capitão de feijão. Capitão de feijão, é raro as pessoas conhecerem isso. Como é que faz? O capitão de feijão, você faz tutu do feijão, coloca a farinha para ele ficar mais grosso, aí dá na mão do ele. Pode colocar qualquer coisa que você quiser no meio que você gosta de comer. Aí você faz na mão assim, faz tipo um bolinho na mão, apertado na mão e come. É o capitão de feijão. Olha que interessante, meu avô é que gostava muito disso. E tem gente que joga longe, come de longe isso. Olha só. Então você me diz que o doce serve para auxiliar na sutilização da energia da pessoa para facilitar o trabalho. É, falando de jeito que você sabe falar, eu não sei falar, mas é para isso que serve. Ah, tá certo. E a comidinha, tio, que é colocado. Você sabe o que é caruru de sete meninos, né? Sei. Cada comidinha tem um motivo para estar ali, viu, tio? Com Todas certeza. elas. Por exemplo, tem gente que não come caruru. Eu mesmo não vou falar para você que eu gosto de comer caruru, que é um negócio babento, tio. Os quiabo entra da vontade de comitar ele. Mas é comida. Então tem que comer. Sim, eu também não sou muito fã do caruru, mas se uma criança me dá, eu não nego, não.
Mas de qualquer um, se deu comida, tio, se serve para o cuscuz preto comer, os brancos também pode comer. Com Tudo é certeza. comida, tudo é comida. Aí eu aprendi que quando você come cada uma delas, você tem que aprender a vencer seus problemas de cada um. Porque às vezes a pessoa, ai, não quero isso. É que a pessoa é azeda, tio. Aí ela tem que comer aquilo justamente para deixar de ser azeda e teimosa. Verdade. É uma educação a mais, não é, Luizinho? É porque quando a comida é abençoada é exada, se a pessoa fala que não quer, ela está querendo só um pedaço da bênção, só que é a que interessa para ela, tio. É verdade. É uma verdade. Quando nós podemos ter a bênção toda por besteira, nós não aproveitamos ela, não é? Mas se eu falar para você que o caruru é de Xangô, aí você que vai comer o caruru, aí você come o caruru, não gosta. Aí se eu falar para você que Xangô traz dinheiro, prosperidade, aí você come, né? É, infelizmente a maioria das pessoas são assim. É, gente que se falar a palavra dinheiro, vai comer até 1 quilo de caruru só para poder, porque falou na palavra dinheiro. É verdade. Luizinho, me diz uma coisa. Você. Como é que eu posso falar isso? É uma mistura entre religiões, entre a religião afro, que nós cultuamos, e a religião católica. Por que que você gosta do Menino Jesus de Praga? Porque na escola de Santo Agostinho foi ensinado para mim que a gente não tem que olhar para Jesus sofrendo na cruz. Se você olha para ele sofrendo, você vai lembrar dele sofrendo. Se você olha tudo ensanguentado, o povo judia do Jesus todo dia, tira ele da cruz, tio. Se você olha assim, tudo é santo, né? Ele, o Jesus, quando era pequeno, o mesmo Jesus quando foi grande. Então, se ele era na graça e na formosura que ele tinha desde que nasceu, então, se você pensar nele de pequeno, ele vai trazer a coração mais doce para você. Porque se você fica olhando para ele triste, você fica com ele coração amargurado. Se você olha para ele com coroa, com criança bonito que ele era, que ele foi criança bonito, aí você fica mais alegre, que aí você fica mais doce. Então, se o seu zóio olha para Deus e para Jesus com mais coração de criança, fica mais fácil da bênção entrar no ser. Olha que legal. É verdade, as pessoas não pensam que Jesus foi mais do que um homem que estava na cruz, mas que ele teve toda uma vida e que nessa vida toda ele foi santo. Mas a gente tem que pensar que criança também é santa, e quando olhar todas as linhas da Umbanda, para gostar de nós também, que os outros só gostam dos chifrudos. Olha só. Nós é criança, mas nós é também, tem coisa boa em nós. É, ô Luizinho, me diz uma coisa. Então você acredita que as pessoas sempre pedem mais para as outras entidades do que para os erês? E não sabe nada, porque ele é para poder. O povo perde muito dinheiro, né, tio? Vive pedindo para a gente baixar as patacas, tudo. Mas não sabe que nós vai mais atrás para procurar as coisas e trazer as coisas, não tem coisa melhor que ele. O povo fica pedindo para os outros. É porque nós é criança não tem dor nas costas de campear as coisas para achar. Os outros é mais velho, mais ocupado. Nós é mais desocupada jamais. Sabe para que é bom criança? Se você tem um bichinho, um cachorrinho, um gato, e perdeu o bichinho, um pombinho, um passarinho, pede para ele buscar. Nós vamos trazer rapidinho para você, se você não faz ele sofrer. Olha, que bom. Isso é Senão muito nós dá ele bom. para outro dono. Ah, sim, com certeza, é o melhor. E pelo que eu aprendi, Luizinho, vocês são uma energia muito pura, muito, digamos assim, muito sutil. Colocando dessa forma. Então, quando nós trabalhamos e pedimos a energia dos erês, geralmente as coisas acontecem de uma forma abençoada. Você concorda com isso? Mas o seu coração também tem que estar puro e inocente, que nem criança. Se você fizer coração bem puro e inocente, a oração é escutada mais rápido por Deus. Se você Sim. fala amargurado, triste, reclamando da dor de tudo,
Aí é mais difícil, se você entra na alegria, aí fica mais. Fazer reza na alegria vem mais rápido, tio. É verdade, você atrai aquilo que você emana. É. E me diz uma coisa agora, Luizinho. É verdade que você e todo Erê é bagunceiro? Eu sou bagunceiro pela metade. Como é bagunceiro pela metade, É Luizinho? porque não posso sair quebrando as coisas, que senão os povos pensam que nós é sumirim. Mas não sou. Eu sou criança, e criança é assim mesmo, né, tio? A gente é criança. Mas não sou capetado. Eu sou brincalhão. Já quebrou alguma coisa do Fernando? Mas e muita coisa, tio. Já foi santo pro chão, já quebrou um monte de coisa porque eu era mais bagunceiro. Agora eles pedem para eu ficar mais ordenado, porque os outros iria que vem atrás vai depender do meu ódio. Olha só. Então, os outros erês que vêm vão vindo dependendo de você e seguindo o teu exemplo. É isso que você quis dizer? É, porque senão vira bagunça tudo. Aí nós tem que ser mais para frente. Então você hoje vem quietinho. É. Porque não tem doce, senão você ia ver só pegar fogo. Tá certo. E vem cá, hoje nós estamos no mês que é comemorada a festa de IBG, a festa de Cosme e Damião. Graças a Deus, porque aí não vai faltar doce mais para nós, que o povo só lembra de nós nos e-mails. Mas eu posso, durante o ano, fazer várias festas, fazer várias giras para vocês também. Não preciso esperar somente essa data, não é assim? Pode, tio, pode fazer sempre, porque a gente é muito bom para mudar o coração dos outros, alegrar. Só que o povo fala, tio, que no terreiro que trabalha muito com ele não é sério, é de brincadeira. Mas eles que não sabem de nada, não. Eu conheço a força de uma criança, eu já vi crianças trabalharem ajudando muito. Então é uma coisa que eu considero bastante, e sem falar no carinho e amor que eu tenho por vocês. E então eu posso fazer mais festas durante o ano, eu posso fazer mais oferendas durante o ano, que vai fazer bem para mim e para todas as pessoas que estão participando, correto? É, para mim você pode colocar sempre doce, eu gosto de quindim, marmelada, goiabada e gosto de guaraná. Eu só bebo guaraná, viu, tio? Você não bebe outro refrigerante, não? Água preta? Vamos falar da água. Você quer falar da água preta? Vamos falar da água preta, então. Água preta eu não bebo, tio. Qual Mas que eu ela vou falar faz? uma coisa. Primeiro que eu não gosto de beber coisa preta. Não tomo café, não tomo nada que é preto, porque não é de erê. Aí nós trabalha com coisa de outras coisas. Mas que ali dentro tem mais coisa. Água preta foi feita com planta que é sagrado, e planta de sagrado não é para tomar qualquer hora. Ali tem semente de fogo. Você sabe o que é semente de fogo? Não, Luizinho, explica para mim, por É favor. orobô, tio. Orobô, que é feito essa água preta. Então, se orobô é usado, às vezes vai o bitumen, mas assim, se vai orobô, que é de cola que é usado nas comidas do santo, a gente não fica usando, porque os orobôs são na hora sagrada, Entendi. que é semente de fogo. Entendi, mas tem mais elementos ali, não tem, Luizinho? Tem porcaria. Tem muita porcaria para deixar a pessoa viciada, para fazer mal para a pessoa. E quanto mais beber, mais melhor. E tem reza ali também, tio, para a pessoa não parar de nunca beber aquilo. Tem feiticeiro que já mexeu ali também. E me diz uma coisa, hoje ainda a água preta, ela é muito utilizada, muito consumida. Existe trabalho para que isso diminua, não existe, ô Luizinho? Cabeça. Pessoal tem que parar de só tomar isso. Eu tomo Guaraná quando eu venho. Eu tomo Guaraná uma vez por semana, não tem problema. Mas você fica tomando tudo, daqui a pouco até o Guaraná também faz mais iguaizinho às outras. Entendi. Pô, água que bubuia. Traz toda água que bubuia desse inchado. Toda E água que muito borbulha o açúcar. quê? A bubuia, a água que bubuia. Tudo garanóis e todas essas coisas que vocês tomam, deixa inchado.
Aí é uma vez ou outra só para divertir, não é para ficar sempre. E Entendi. tem muito chuca, e chuca também é para rezar, chuca, não é para comer chuca toda hora, senão vai criar tudo desbete. É verdade. E, Luizinho, com o que é que você costuma mais trabalhar? Com quê de quê, tio? Quando você vem em terra e quando você está no astral, o que que você costuma fazer? Qual é, digamos assim, o que que você costuma trabalhar para nos auxiliar? E o que que você costuma fazer quando está, digamos assim, sem estar aqui nos ajudando? Tanto na terra quando não dá, a gente tem que alegrar a pessoa para a pessoa melhorar o humor dela. Pessoa de humor ruim fica doente e não consegue bença. Aí a gente está sempre adoçando. Às vezes faz sumir uma coisa ou outra para a pessoa se mexer e procurar. Aí ela lembra de nós, aí vai lá procurar. Aí a gente tira de debaixo da cama e aparece. E eu gosto de brincar com os bichos também. Cada vez você vê o bicho brincando sozinho, porque nós que tá lá, viu, tio? É verdade. E quando Porque você você. já viu o cachorro correndo atrás do rabo? Ah, já. Eu guio ele em cima do cachorro correndo atrás do rabo. Eu já fiz muitas de correr de peão. Olha que legal. E é interessante falar isso porque muitas das vezes, principalmente os cães, eles têm uma sensibilidade, uma visão melhor e veem mais vocês, não é? Eles veem nós sempre. E quando você está em terra, você vem para trabalhar? Questão de prosperidade, cura, como é? Tudo que me pede, eu tento ajudar, tio, mas é assim, tem que melhorar o coração da pessoa. A gente alegra, faz ela rir, coloca doce no nariz dela, faz ela alegrar-se. Aí a pessoa fica mais molinha, feito uma mole, sabe, uma mole de comer? Sei. A gente faz a pessoa ficar mais mamole, aí quando ela fica mais mamole, a gente consegue trabalhar mais fácil. Até os outros de idade trabalham mais fácil. Porque a pessoa foi lá e alegrou um pouco. Agora, que estou falando para você da G1, né? A pessoa vai lá, vai fazer caruru, fecha caruru, o pessoal não gosta, aí ela se fecha para tudo, tio, porque tem coisa que a gente não gosta, mas que precisa. É verdade, é verdade. Eu não vou falar para você que eu não gosto de todos os doces. Eu gosto mais do quindim, mas eu como todos. Mesma coisa. Pode não gostar. Você gosta mais daqui ou daquele, mas eu como tudo. Tá Quer certo. fazer o que a mãe ensinou. E se a mãe não ensinou, não está certo. Que a mãe tem que ensinar agradecer no começo e no fim da comida. É verdade. Agradecer porque tem a comida e agradecer porque comeu. No começo e no fim. Isso. E isso tudo você aprendeu na escola, ô Luizinho? É a escola de Santo Agostinho que a gente aprende com os preto velho, da outras entidades de luz que ensina nós. E como é que é lá? Vocês sentam, ficam como se fosse uma sala de aula, senta todo mundo ao ar livre para aprender? Como é? Às vezes faz no jardim, que é onde eu gosto mais, porque é mais eu fico prestando atenção nas outras coisas, que eu falo a verdade. Mas a gente fica muito do jardim, fica muito. Quando fechado algum lugar, não senta a cadeira, que não tem cadeira, a gente senta chão. Mas ele anda, viu, tio? Ele também sabe andar. Vocês pensam que ele fica tudo sentado no chão por causa de organizar bagunça. Porque se você soltar o gerê para fazer o que quer, ele sobe até na lâmpada. E essas ações, quando não é o médium que está interferindo, são necessárias para o trabalho que está sendo feito, ou Luizinho? Qual, tio? Ah, por exemplo, a brincadeira de você pular, de subir até na lâmpada, quando não é o médium que atrapalha, essas ações sempre têm uma função, correto? É de alegria. De bagunça. É que tem ele que é empesteado, tio. Pega se deixar e sai por meio da rua, bate porta dos outros pedindo doce. É a oportunidade que eles quase não têm de vir aqui e quando tem, tenta aproveitar ao máximo. É, porque nunca coloca doce para nós. E tem um bichinho que eu não gosto, que é a formiga. A formiga ela vai mais rápido que eu, tio. Então, quando você for fazer oferecer doce pelo jardim, chama eu antes de botar lá, porque a formiga parece que ela fica lá de prontidão esperando, viu, tio? Aí Olha quando deixa a só. coisa tá cheia da formiga. Deixa eu receber, deixa eu comer primeiro, depois a formiga come. Tá certo.
Isso fica a dica para todo mundo que for oferecer num jardim ou num campo para o seu erê, ou chamar antes para depois oferecer. Já vem avisando que isso aqui é para você. Eu já fico de joelho em pé, sabendo que aquilo ali é para mim. Porque às vezes deixa lá, eu quando vai me chamar depois já está cheio da formiga, aí eu encho a boca da formiga. Tá certo. E me diz uma coisa, quando você, por que que a maioria dos erês quando chega engatinhando, é obrigatório isso ou não é? Desculpa estar fazendo essa pergunta, mas é necessário. Não, tia, para não bagunçar. E ele serve para poder assentar as energias. Ele vem no chão porque ele está ensinando a assentar. A pessoa tem que ficar sentada para poder trabalhar. Mas pode levantar, nós temos perna, viu, tio? Pode levantar também. É que o povo olha assim, tio, e fala assim: nossa, aquele homem grande, gordo, falando estranho. Então é mais fácil para a gente ficar pequenininho, que quanto menos aparece, menos a língua dos outros nós leva. Olha só, ainda tem essa preocupação também. Tem porque o povo fala do gerefe, é de uma coisa tão ruim. Aí fala para nós de tudo é fazendo errado. Não tá errado, a gente está trabalhando do nosso jeito. É verdade, tem que ter a liberdade para deixar vocês trabalharem. Né? E quando você chega e você tem essa liberdade, modifica a energia toda do ambiente e das pessoas à volta. Você consegue ter essa percepção Quando nitidamente? eu consigo, eu falo também. Está mais fácil agora de trabalhar. Olha O só. povo gosta de criança, sabe por quê, tio? Porque ainda mexe com quando era criança. Tem muita gente que chegou na Umbanda por causa da festa de Cosme e Damião. Meu Verdade. cavalo foi um. Por causa da festa de Cosme e Damião. A primeira vez que foi na festa de Cosme e Damião, na fomentada dele na Umbanda. E muita gente é assim. Olha só que interessante. Entrou pela porta da frente, né, tio? Pensou que ia encontrar só doce na vida, depois que vai ver o amargor. Oi, tudo errado. Esse povo pensa que é tudo só doce, depois vai ver que tem dificuldade. Mas se está junto com dois outros e na beça, você passa por todas as dificuldades. É verdade. Dificuldade a gente sempre vai encontrar, mas que bom que nós podemos contar com a ajuda de vocês para pelo menos trazer um pouco desse doce, dessa alegria para a nossa vida. Né? E quando você vem trabalhar, quando você está aqui trabalhando junto ao médium, você sente alegria por estar aqui ou é estranho a você tá trabalhando dessa forma? É, né? Melhor trabalhar sem estar incorporado. Antes eu vou falar a verdade para você. Quando o cavalo tá bom de trabalhar, a gente sente alegria. Quando o cavalo não tá bom de trabalhar, não sente alegria. O Bom cavalo de tem trabalhar. sempre que se cuidar para a gente poder trabalhar bem. O bom de trabalhar e mal de trabalhar, você quer dizer emocionalmente ou saúde biológica? Os dois. A pessoa tem que estar com a cabeça boa, com o corpo bom, para poder fazer um trabalho bom. Porque quando a pessoa não tá bom, tá com dor. Quando a pessoa não tá bom, tá com a cabeça em outro lugar, pensando em dificuldade, a gente não gosta, não pode trabalhar direito. Entendi. E quando ele não está bem para fazer e precisa fazer um trabalho, ele recebe o auxílio do mesmo jeito, só que não tanto quanto poderia se estivesse bem. Seria isso? É, mas aí tem que vir até as outras entidades ajudar, viu, tio? Se o cavalo tá pesado, tem que vir até outras entidades do lado para dar força. Por isso que o cavalo tem que estar sempre levinho. Entendi. Mas você entende que nós aqui na matéria nós temos uma vida que muito limitada pela nossa visão de realidade. Então a gente não consegue estar sempre bem o tempo todo. Quando você percebe que ele não está bem e tem outras pessoas que também não estão à volta, esse grupo de entidades junto com você faz esse trabalho para atender essas necessidades e fazer vamos colocar em palavra limpeza, seria assim mesmo? A gente já vem alegrando antes. Como A assim? gente já vem trazendo alegria antes. Que pra... Tio, nunca venho. Aí no dia que eu venho tá com a cabeça ruim, então a gente já vem alegrando a pessoa para ela saber. Meu dia vai ser assim. Aí já agrada. Ó, meu cavalo já tá faz o mês inteiro na cabeça de Cosme Damião. Tá comprando doce, comprando brinquedo, língua de sogra, pito, tudo. Vai, ele mesmo que quer fazer o caruru,
ele quer fazer tudo, porque já no mês de Cosme e Damião, médio bom, vira Cosme e Damião o mês inteiro pensando em como fazer. Mas não é só o doce, é a alegria que o doce vai trazer. É verdade. Um trabalho bem feito junto às crianças traz, além de trazer uma alegria, ele pode trazer o que mais? Fartura, prosperidade, Saúde, tranquilidade. vontade de mudar. Vontade de mudar, Luizinho? É, vontade de mudar do jeito que tá, que às vezes a pessoa tá tão de um jeito e não consegue as coisas, que aí ela muda o jeito dela, muda. Entendi. É interessante de como a ação de vocês no, no, na emoção faz tanto bem para nós. É que muita gente pensa que a gente trabalha só na barriga do cisco doce, mas é pela barriga que entra as coisas, bom pensamento. É verdade, uma pessoa que está satisfeita com doce na boca ou então de barriga cheia tende a ficar melhor. É, a gente faz assim, aproveita, agrada o corpo físico para poder se agradar o corpo do espírito. E quando você vem em terra com outras crianças junto, expande essa capacidade de alegria, correto? É porque mais de uma, onde dá dois, dá três, dá quatro, é que a mamãe multiplica. Sim. E quando acontece de estar os erês brincando, tá todo mundo brincando no, ali no meio, e chega uma pessoa que está muito ruim. Todo mundo trabalha junto, os erês todos se juntam para auxiliar ela. Como Aí que vai tudo funciona? junto para cuidar da pessoa. Vai tudo junto. O porquê dessa pergunta, Luizinho? Porque quando você vai fazer um trabalho, seja com vocês ou com outras entidades, vai todo tipo de pessoa. E muitas das vezes o médium ele não tem a compreensão daquilo que está acontecendo com aquela pessoa. Então, às vezes, uma palavra só não tem o efeito necessário para tirar a pessoa daquela vibração. Então, esse trabalho em conjunto é muito bonito. O cavalo pode não entender, pode não saber, mas o espírito sabe. Sim. Aí você vai, quando você vai no médico, às vezes não vai mais de um médico para fazer o que tem que fazer, não sei. Com certeza. Mesma coisa, se a pessoa está mais dificuldade, junta mais ele para ajudar. O campo de ação, o campo de trabalho de vocês também influencia quanto a essa atitude, não influencia, ô Luizinho? É, onde tem, a gente, por isso que a gente está sempre em volta. Tem que gostar mais de Cosme e Damião, tio. As pessoas têm que acender mais vela para Cosme e Damião, porque quando ativa a energia da Cosme e Damião, já ele vem tudo junto. Olha que legal. Isso é interessante de falar porque não importa se você está fazendo uma oração para IBG ou Cosme Damião, devido ao sincretismo, vem sempre vocês para ajudar. Quando você fala Cosme e Damião, é o santo católico. Mas Sim. quando fala Dom Um é a criança espírito. Uhum. É a criança encantada, tio. É aí que é nós. Nós é estar na força do Dom. Olha só. Mas e quando eu chamo somente o Santo Católico, vocês também não vêm? Aí você está chamando o santo católico. Porque Você está se. chamando os médicos, que é irmão. Mas se a Mas pessoa você. estiver chamando o Santo Católico pensando em vocês? Aí eu venho. Porque a maioria das pessoas faz assim. Porque se você pede Cosme e Damião, vem santo católico. Se você chama os erês junto com Cosme e Damião, nós vem junto. Agora, se você falar Cosme e Damião e Dom Um, pronto, tio. Baixa tudo que é erê junto. Que legal saber isso. E isso é muito bom porque. E vem cá, me diz uma coisa: nós estamos falando sempre de um trabalho, mas quando a pessoa quer fazer o culto ao Luizinho ou ao seu próprio erê em casa, ela pode acender a velinha dela e oferecer o doce sem menor problema, né? Pessoas têm medo Coloque de fazer uma isso. quartinha para o orixá da pessoa, para o santo que protege ela. Coloque a quartinha com água e deixe sempre o doce para a criança. Não pode faltar água na quartinha. Com certeza não. Mas ela pode fazer, que tem pessoas que têm medo de acender uma vela, até mesmo para uma criança em casa, ô Luizinho. Aí o medo não é de Deus, como fala o preto velho. É verdade. O medo não é de Deus, tá medo de tudo.
Às vezes tem medo de mudar de vida, tem medo de receber a bênção e não saber lidar com ela. Pode Eu ser isso. conheço um homem que uma vez veio falar comigo, aí ele é daquela região que vocês é da cadicismo. Aí eu falei, tio, pega essas duas velas, acende na sua casa. Ele falou, não posso porque minha religião fala que não pode acender vela. Aí eu não sei o que eu faço, tio, porque o povo não quer fazer porque tá com medo, ter a cabeça fechada. Mas eu repito, às vezes o medo não é só por a religião, mas é o medo de acontecer alguma coisa que tenha que fazer mudar. O povo às vezes não quer mudar, né, tio? Infelizmente, Cabeça sim. dura. Infelizmente, sim. Pelo menos nós podemos ter a oportunidade sempre de ser auxiliado para renascer, mudar alguma coisa para melhorar. Eu vou falar uma coisa para você. Tem muita gente que escuta a gente falando que é da Igreja do Povo da Aleluia. Você sabe, né, tio? Sei. Porque lá não é tão bom quanto aqui, que a gente é mais engraçado, acho. Aí, quando lá, eles ficam escutando e gostam de nós. Aí, na hora que fala assim, acende vela, não posso acender vela, que é pecado, que é do diabo. Ué, mas está escutando nós? E é interessante a noção de diabo que eles têm. Como é que pode achar que uma criança que está vindo falar, um espírito de uma criança que está vindo falar coisas boas, não só o espírito de uma criança, mas tantos outros irmãos que já passaram por aqui dando grandes conselhos para melhoria da vida sem querer nada em troca? Pode ser uma coisa ruim assim, não é? Tem muita gente que está amordaçada, está cegada, tio. Está cegada pela vida, precisa de pessoa para pensar para eles, porque eles não podem pensar. Triste Mas realidade. você não precisa pensar muito, é só ficar com o coração leve e chamar nós e você se alegra. É verdade. E precisamos mais de alegria, porque a alegria vai dar energia para que nós possamos fazer as mudanças para melhorar e realmente cada vez mais ter mais alegria. E nós trabalha junto com os preto velho, viu, tio? Tem coisa que o preto velho não faz que o Banco Novo faz, aí que nós corre atrás das coisas para eles. Olha só, você pode dar um exemplo? Às vezes, pai Joaquim tá trabalhando, precisa procurar alguma coisa para ele, para fazer achar bichinho, ele manda eu caçar o bichinho, não? Ele não vai atrás. Olha que legal. Tanto bichinho quanto uma erva que pode ser necessária para fazer o trabalho. Também, botar a cabeça na pessoa tá precisando de uma planta, mas ela não conhece direito, aí eu que tenho que mostrar para ela estar tá no meio do mato, no meio do arranha-gato, no meio das carrapichos, eu volto tudo picado, mas eu mostro a plantinha certa. Olha só, e é comum isso, não é? Não é uma vez ou outra, geralmente é sempre assim, não é, Luizinho? É sempre assim. É bom ver porque mostra que todo mundo precisa de todo mundo, nada se faz sozinho. Vocês ficam achando que nós estamos do lado de cá tudo morto, nós estamos do lado de cá tudo vivo, viu, tio? Tudo fazendo mais coisas que vocês, que às vezes vocês estão mais para morto do que nós. As pessoas acham que a vida se limita a ações aqui na matéria, quando eu acredito que a vida real seja fora da matéria. Aqui é muito limitado, você concorda? É, o povo, tem muita igreja católica mesmo fala que quando morre fica adormecido. Mas aí, mesmo a pessoa que dita na Igreja Católica fica escutando nós indo nas festas. Mas aí eu falo, ué, mas como é que pode? Se ela está acreditando que nós está morto, como é que ela está comendo nós, os doces com nós? Gente que não sabe direito o que ditar. Verdade. E essa questão de achar que vai para o seio de Abraão, ficar adormecido, geralmente quando se acorda aí é muito trabalho e muito estudo, não é, Luizinho? Quando acordar, vai demorar mais tempo. Como assim? Demorar mais tempo até aprender e chegar quando tem que chegar na caminhada dela, né, tio? Ah, entendi. Entendi. Quanto mais acreditar nessa que o mundo fica parado, na hora de voltar, é a mesma coisa. É, assim, quando você está, hoje, a pessoa chega e fala: não consigo arranjar trabalho. Aí você fala para ela: você estudou? Não estudei, tem que voltar a estudar. Aí vai demorar mais ainda. Porque quem não tem já está com dificuldade, né, tio? Quem tem já está, imagina quem não tem. É a mesma coisa, é a mesma coisa. A pessoa pega e vai pro domingo baião. Aí ela fica parada. Quando chegar, já passou o tempo dela crescer. Ela tem que correr atrás também para poder chegar no caminho dela. É verdade. Tem coisas que é colocado na cabeça de vocês, que está escrito na missa da igreja, que só atrasa a vida.
Essa é uma delas de você chegar, desencarnar e vai ficar adormecido. É, vai tudo pensar que está adormecido. Aí vai no cemitério pensando que a alma está lá ainda esperando você cheirar a flor, e já pensou nem está lá mais, que já encarnou, nem está lá mais. É verdade. Pode ter encarnado e como pode ter seguido também um outro plano de vida, de repente, para assumir uma outra um trabalho, como um erê, como um preto velho, como um caboclo, ou dependendo da religião, da afinidade dele, trabalhar de outra forma junto à espiritualidade, não é? É, tio, já pode estar trabalhando. E o povo pensando que está lá nos ossos. Bom, tio, já falei demais. Ah, que pena. Então você pede para todo mundo colocar pelo menos um copinho da água com açúcar para mim no dedo do meu erê. Ah, vamos pedir agora a E todos todo eles. mundo acende vela para o seu erê também, de lá de dentro. Cuida do erê de cada um. Sim. Então vamos pedir a todos os irmãos que estão ouvindo, coloquem um guaraná, um doce para o Luizinho e para os seus próprios erês. Não somente no mês de setembro, não somente no dia de Cosme e Damião, mas sempre que puder, sempre que precisar de uma alegria na vida, precisar de um auxílio. E também não só quando precisar, mas também por gratidão por tudo aquilo que você já recebeu, aquilo que você sabe e o que você não sabe. Quando você acende uma vela, tio, o primeiro que ilumina é você mesmo. É verdade. É verdade. Então vamos iluminar o erê hoje de guarda de todo mundo. Vamos. Então eu vou embora. Luizinho, muito obrigado que nós possamos vir a ter mais conversas como essas, não somente no mês de setembro, mas durante o ano todo. Então vem quando você quiser. Ah, eu vou falar com o Fernando para você vir mais. Tchau, tio. Fica tendo seis bênçãos a todo mundo.